já mandei, inclusive, a pergunta para ambos, para o Alanzinho e para o Ezequiel. Por Ezequiel foi com relação ao tipo de jogo dele. Inclusive, a gente vai botar aqui agora um áudio não, um vídeo do Florão. E vamos colocar aqui uma parte, mas tem tudo sobre o Ezequiel, de um cara que era Rede Globo na época lá, do Florão, e agora está com outro projeto. Está trabalhando numa rádio lá, me perdoe, eu não lembro aqui agora. Um abraço para o Dudu, era repórter, né, da Rede Globo lá no Sul, e fez esse drops comigo aí, uma coisa rápida, mas que muita informação. Eu vou colocar aqui para a gente, vai aparecer o link aqui nesse momento para quem vai ver depois, sem ser ao vivo, tá? E quem quiser, também vou colocar, aproveitar no final do vídeo, né, para não estar tá vendo ao vivo, tá, gente? Porque final do vídeo só depois. Quando o vídeo matura aqui na internet, né? No YouTube, no caso. Deixa então eu colocar o vídeo do Ezequiel aqui na tela, do Florão comigo, tá? E você vai ter uma ideia mais ou menos aí do que, mais ou menos não, do que ele falou, mas tem muito mais coisa, né? A gente vai botar só uma parte, tá joia? Vamos lá então. Quantos anos, e me fala mais um pouquinho desse jogador, como é o perfil dele de bola? É um cara mais técnico, é um cara mais força, de vigor, marcação? Fala pra gente. Então, esse aqui é um jogador já experiente, né? O pessoal viu ele com a camisa do Cruzeiro, viu ele com a passou pelo Fluminense, e então um jogador já de 30 anos, que ele não é aquele lateral velocista, aquele lateral que chega com facilidade na linha de fundo. Ele é um lateral muito mais posicional, né? Que cumpre mais a parte defensiva, que auxilia muito nesse sistema de marcação. Aqui na Chapecoense ele não teve tantas oportunidades, justamente porque disputava posição com o Matheus Ribeiro. E o Matheus Ribeiro acabou sobrando, né? Em termos de comparação com o Ezequiel, são dois laterais com características bem diferentes. O Matheus Ribeiro já sim é lateral, aquele mais ofensivo. O Ezequiel é um jogador que compõe um pouco mais defensivamente. Em alguns momentos até foi usado como volante aqui na Chapecoense, mas não é a dele. Ele é mesmo lateral, aquele lateral direito tradicional. Vamos, acho que a melhor maneira de colocar é o lateral direito tradicional, aquele jogador que consegue cumprir a primeira linha, a segunda linha, e que em alguns momentos chega até a linha de fundo. Tanto que nessa passagem dele pela Chapecoense ele deu uma assistência. Então ele é um jogador que consegue mais lá na marcação do que necessariamente dar o apoio ofensivo. Quanto tempo que ele está sem atuar, Presta Dudu? atenção. Ele jogou até a reta final da Série A do Brasileiro, que o Matheus Ribeiro acabou se machucando. É, mas ele, aqui na Chapecoense foram 44 partidas, né? Ele ficou um bom tempo no banco de reservas e teve pouca sequência. O período que teve mais sequência na Chapecoense foi em 2020, né? Quando ele jogava junto com o Matheus Ribeiro. O Humberto Louser conseguiu achar uma forma de jogar com o Matheus Ribeiro na segunda linha, e fazendo muitas vezes como atacante, e o Ezequiel na lateral direita. Então foi quando ele teve uma maior sequência. Mas assim, eu imagino que o Sport esteja contratando ele para uma composição de grupo, e ele é um jogador bom nesse sentido, é um jogador bom de grupo, é um jogador que não cria problemas internos, não é aquele jogador que cria confusão porque quer jogar. Ele é um jogador que entende o projeto do clube e que contribui dessa maneira. Jogador muito cabeça, né? Um jogador que realmente compõe o grupo em todos os sentidos, né? Não só na parte de jogar, mas também na parte de convivência e de ambiente do vestiário também. Bom, dá para ter uma ideia, né? Assim, que é um atleta que tem suas limitações. Não é um cara técnico, não vamos É esperar. mais posicional, né? É um lateral mais do feijão com arroz e principalmente se tratando no quesito defensivo. É aquele jogador que ele cumpre bem o papel defensivamente, posicional, como o Dudu bem ressaltou. E é um cara que é aquela coisa, é pacífico, é um cara amigo, é o cara da galera, que se dá bem com todo mundo, pelo que eu entendi aí, e que não causa problema, que é um jogador que é voluntarioso, tanto coletivamente. Assim, claro que a gente tem que se preocupar, mas É uma coisa que não é tão. o cara pode fazer o que quiser fora das quatro linhas na folga dele, contanto que treine e que dê conta do recado nos 90 minutos, né? Tá tudo ok. Mas o que me preocupa é fios de marcação, não é um lateral que chegou, pelo menos eu não sei você, o Elton, você torcedor que está aqui com a gente no chat, inclusive opina aí que eu quero ouvir a opinião de vocês,
porque também eu não sou dono da verdade, mas me dá um ar de um jogador que vem se recuperar, né? Assim, porque não vinha jogando, mas é um cara que, né, falta de ritmo, não era um titular absoluto, aquela coisa toda, e não vem para disputar posição, né? Porque para a gente já tem titular, né? Mas precisa. Ontem foi você, meu Deus, ou alguém que falou, não sei se foi aqui ou se foi em algumas conversas comigo, dizendo que o Mikael precisa de um reserva. O Mikael precisa... Não, foi o Luan. Luan Amaral. Foi Luan. Luan Amaral, ontem à noite comigo. A mesma coisa eu digo para todos os jogadores do Sport, né? Precisa... Não é que precisa ter um reserva, né? Porque para mim não é nem reserva. Precisa ter um cara que esteja disputando a posição e que o cara sinta o desconforto de não precisa poder... ter uma sombra para que o jogador não venha se acomodar. Não digo nem sombra, né? Porque sombra, a sombra é sua, né? Assim, eu entendo o que você está dizendo, mas literal tem que ter uma concorrência em todas as posições. E o menino aí, o lateral que a gente tem, precisa, não foi um cara perfeito, nem vai ser, claro, ninguém vai ser, mas longe de ser aquele lateral que a gente desejasse, né? Se tivesse dinheiro, provavelmente não seria, aliás, muitos que estão aí não estariam, mas falando especificamente da lateral, eu vejo um cara assim, na hora que tiver que marcar, aí sai fulano, bota ele ali na marcação, um cara que cumpre taticamente, é legal, ter um jogador assim, mas a busca por um cara também técnico, por um cara que quando suba seja perigoso, que tenha essas nuances aí, né, é bem interessante para que aconteça, né, mais coisas, e não só marcação, né, Welton? Eu concordo com você, acredito que ele não vai ser um lateral que vai subir tanto, que vai dar tanto gás na parte ofensiva, não é uma característica dele, mas também ele não é um lateral que não deixa de cruzar. Em alguns momentos ele vai chegar na área, porque também o cara não pode só ser 100% defensivo. A maior característica dele, pelos clubes que ele passou, ele que é bicampeão da Copa do Brasil pelo Cruzeiro, é um jogador que é vencedor, bicampeão da Copa do Brasil pelo Cruzeiro, foi campeão da Série B com a Chapecoense, campeão catarinense, apesar de não ser um titular absoluto, mas é um jogador que vai ser importante. Eu acredito que o Everton é o titular da posição e ele vai entrar ali no decorrer dos jogos. A Série B é um campeonato longo, né, o campeonato brasileiro, e vai precisar de jogadores que tenham uma qualidade. E acredito eu que ele não é um primor ofensivo, mas defensivamente ele vai ser um jogador interessante ali para o Sport. É uma contratação que me chama a atenção, que eu gosto. Até porque você tem que ter, se você não tem um jogador que ele é bom ofensivamente e defensivamente, você tem que ter pelo menos um jogador que seja bom ofensivo e um jogador que seja bom defensivo. Às vezes o cara não tem as duas qualidades. Se tem as duas, é bom, mas às vezes não tem. O Everton, na minha visão, ele é bom ofensivamente. Defensivamente ele também não compromete tanto não, mas se for comparar as duas funções, o Everton é mais ofensivo. É um lateral que ele já tem uma característica, mas também de ser ponta, de atacar, de ir mais para o ataque. Já o Ezequiel, não. O Ezequiel é aquele jogador, como o Dudu falou, como você já sabe, como o torcedor já acompanhou o Ezequiel, mas posicional. É aquele jogador da linha divisória do gramado para trás. É aquele cara que ajuda. Dá para formatar um Ezequiel na lateral e um Everton como um ponta? Pode ser uma possibilidade, até porque esse ano, nessa temporada pelo menos, o Sport não tem tantas opções ali como ponta. Na temporada passada a gente tinha, só que os pontas não jogavam, era Neilton, era Everaldo, eram jogadores que a gente esperava alguma coisa, mas que na verdade ou passaram tempo na Meropéia, alguns, ou então no departamento médico. Então a gente não teve essas opções em campo. Tinha no papel, tinha Everaldo, tinha Neilton, se esperava desses jogadores, mas não atuaram. Então pode sim ter uma possibilidade de, numa Série B, de ser utilizado o Everton mais avançado como ponta e o Ezequiel, como tem característica mais defensiva, como lateral ali, dando suporte ao sistema defensivo. Eu estava lendo aqui agora e coloquei o Darlan,
Deixa eu botar aqui primeiro, Darlan. Foi a primeira coisa que me passou, Darlan, quando a gente conversou aqui com o Dudu Florão e eu fui atrás das informações do Ezequiel. O currículo é esse aí, quer dizer, campeão disso, foi campeão Chapecoense, bi, não sei o quê, pererei, pererei, pererei. Mas a gente sabe como é futebol, né? E a primeira coisa que eu me lembrei foi disso aí. A primeira impressão foi essa que eu fiquei. Deus queira que não, Deus queira que Não, desenrole não mais, né? sei, né? Porque o Raul Prata também tinha muita qualidade, né? Jogava na direita e na esquerda. E cá para nós, Raul Prata fez, pode ser até que seja uma frase que eu vou dizer aqui agora, alguns aqui podem não gostar, e tá no direito, estão no direito os torcedores. Mas eu acho que o Raul Prata, do jeito que ele jogava no Sport, principalmente na ala que não é a especialidade dele, ele fez uma falta para Dedéu nesse Campeonato Brasileiro passado. Se ele tivesse aqui, tinha feito muito melhor, né, do Ô, que isso que a gente Alessandro, fala. ele seria um bom reforço para o Sport, o Raul Prata? Ele tá Ele no pode CRB, né? estar no CRB, inclusive joga Mas contra o Sport, daqui a pouco a gente vai falar. Cara, para uma Série B, né? Tô falando agora, para esse ano, 2022. é pergunta aberta ou é marca X, sim ou não? Pergunta aberta. Fique à Aberta, né? vontade. Porra, tão difícil quanto atirar pelo elenco passado e atirar pelo que a gente está tendo atualmente. Eu não viria com olhos ruins, né? Com receio, um Raul Prata dentro do elenco do Sport. Agora, tá longe, mas muito longe de ser um cara que eu gostaria como reforço para um time, né, como o Sport, que tem vontade de subir. O objetivo do CRB, né, enquanto clube, claro que é vencer, é subir, é coisa toda. Mas o Sport, né, está. Anos-luz em termos de Se tudo, né? espera De mais do cobrança. esporte, né? Se Sim, espera mais. pronto, você traduziu tudo. O Léo Cavalcante está perguntando aqui: Alessandro e Welton, vocês acham que foi válida a contratação de Ezequiel? Léo, eu, Alessandro Matias, eu fico. Depois que o cara está contratado, está contratado. Pá, pronto. Eu posso até comentar o que eu estou fazendo aqui agora, com os meus receios. Mas não é uma palavra de rei, porque eu quero, claro, e torço que o cara desenvolva um grande futebol aqui, que seja o que ele nunca foi, e que seja a retenção dele, ou que seja alguma coisa, dependendo do caso do atleta. Eu não contrataria o Ezequiel. Eu não contrataria o Ezequiel. Eu não gosto de jogador que, quando eu ligo para um amigo diz assim, ou entrevista, como é o Dudu Florão, e diz assim: é um jogador que. Tecnicamente, não é essa coisa, né? Traduzindo o que foi o que o Dudu Florão fez. Mas, taticamente, ou como foi também o outro caso lá, né? Que a gente vai falar daqui a pouquinho, tem um vídeo que a gente vai repetir, do possível atacante do Sport aí. Do possível lateral, né? O Lucas Lateral, Hernandes. perdão. Hugo, é. Perdão, valeu pela correção. Mas eu não gosto, né? Ou quando o cara. Tá, se é para escolher entre um cara que mais ataca ou que mais defende, é claro que depende das nuances, depende do que tem no elenco, depende do que o técnico quer, depende de muita coisa. Mas não sei, talvez porque eu era atacante, eu tenho mais abertura, eu gosto mais do futebol ofensivo, acho que a melhor defesa é o ataque, né? Eu sempre prefiro, se é para ter isso. Eu componho, boto dois no mesmo lugar lá, vamos brincar assim, mas eu prefiro, por exemplo, um Juba, que é um cara que tem uma facilidade no cruzamento, que é um cara que tem uma velocidade, que é um cara que é técnico, que é um cara que dribla bem, que é um cara que tem uma visão, levanta a cabeça para fazer um cruzamento. Prefiro isso, tá? Mas como o cara já está aqui, estou na torcida, claro, que ele não seja somente o que o Dudu Florão falou para a gente, né? O Dudu, no momento da pergunta do milhão, Léo. Dá uma assistida nesse vídeo. A pergunta do milhão é, né? Sempre faço aqui. Você, como presidente do esporte, Dudu, Florão, Romão, né? Até brinquei, sempre brinco assim. Contrata ou não? Contrataria ele? Eu não senti firmeza na resposta do Dudu quando ele disse que contrataria. Contrataria. Aí fiquei, né? Mas como ele disse contrataria, acabou-se. Resposta de marcar X. Puf, marcou, sim. Pronto, acabou-se, né? A resposta foi dada. Não sei você, em cima do que eu falei, meu querido Elton, torcedor rubro-negro aí. Enfim, Ele não é nenhum Felipe Lã, não é nenhum Daniel Alves no auge.
Porra. Não, eu tô falando assim, agora é um jogador que acredito eu que vá somar com o Sport, até pelo modelo que se tem na Série B, os jogos são mais truncados, apesar que tem algumas partidas que algumas equipes têm um nível mais elevado, né, na Série B e conseguem ter um jogo mais solto, mas geralmente os jogos de Série B são jogos mais truncados, jogos mais posicionais, e eu acredito sim que o Ezequiel vai ser um jogador importante. Pode ser utilizado, que nem eu ressaltei, né? O Everton de ponta, mais avançado, já que é um lateral e um ponta também mais ofensivo, e o Ezequiel jogando de lateral direito na parte defensiva. Pode ser uma possibilidade. Eu acho que ele não vem para ser titular. O titular é o Everton, até pelo que mostrou na Série A do Campeonato Brasileiro. Mas o Ezequiel, para mim, é um jogador para grupo, para Série B, que será interessante sim. Então eu contrataria. Eu não achei ruim essa contratação, não. Já o outro, que a gente vai falar daqui a pouquinho, que está para ser anunciado aí. Vamos aí... agora? Não. Foi o Ezequiel, que já foi anunciado ontem, e o Alanzinho, que aí é outro que a torcida fica na dúvida com relação ao futebol do Alanzinho. E a pergunta que eu fiz está muito em cima disso. Né? Ontem eu perguntei para os jogadores de características, dessa coisa toda, mas do Alanzinho eu fiz a pergunta em cima do que o torcedor rubro-negro está duvidando. Pô, trazer o Alanzinho lá de São Paulo... 21 anos! Isso, tá, novo, é seleção brasileira, enfim, daqui a pouco a gente fala do currículo dele mais detalhado, mas só para complementar isso aqui, o torcedor do Sport, né? Pô, não tem ninguém nessa base do Sport que pudesse... superar, ou porque o que esse menino joga, ou não ser barriga de aluguel, nesse caso, ou coisa que valha. Eu entendo o torcedor do Sport, entendo também o lado do Sport de ir atrás do Alanzinho. É um jogador que já tem passagem, inclusive, por seleções brasileiras de base. Mas a minha pergunta foi em cima disso aí. Você acha o quê? Alanzinho, poderia ter alguém da base, né? É uma contratação, né? O Alanzinho, inclusive, vai ser apresentado hoje à tarde com o Ezequiel. Não sei se eu já falei, mas sempre é bom repetir com relação a essa resenha aqui. O Alanzinho, o que é que tu achasse? Uma base de outro time, bem dizer, 21 aninhos. Né? Vamos colocar sempre assim. Sempre tem um jogador na base de algum clube que se destaca. Eu acredito que o Sport deva ter algum jogador aí na base que seja destaque e que possa integrar o profissional. Só que eu vejo por outro lado, tem o lado da pressão por se tratar de um jogador da casa. Apesar de o Florentino, na última temporada, ter utilizado o Everton, ter utilizado o Chico, ter utilizado o Mikael, o Gustavo, mas tem aquela pressão por se tratar de um jogador da base rubro-negra. Então, muitas das vezes, o clube prefere buscar um jogador de outra base ou um jogador novo, que também é uma aposta, porque ele chega aqui com menos pressão, na minha visão, porque se ele errar um jogo ou dois, o torcedor vai pegar no pé, vai, mas ele pode ainda vai jogar o terceiro, o quarto jogo, diferentemente de um jogador da base do Sport. Muitas das vezes o torcedor não tem paciência. Isso tem mudado um pouco com o auge do Mikael aí, com o auge do Gustavo. O torcedor tem tido um pouco mais de paciência, porque sabe que são jogadores que têm qualidade e que mostraram isso. Porque não é só dizer que o cara é bom. Mikael mostrou isso. Mikael fez gol. Gustavo deu assistência. Gustavo fez gol. Mas tem torcedor que não tem paciência. E aí termina queimando etapas de determinados atletas da sua base. Então eu acho que muito disso o Sport também procura jogadores de outras bases, jogadores que têm uma certa bagagem, né, porque disputam outras competições, vão para a seleção de base, como é o caso do Alanzinho, que jogou Sul-Americano sub-15 e sub-17 pela seleção brasileira. Então, é um jogador, Alessandro, Alanzinho, que eu pesquisei sobre ele, que ele foi cogitado para ir para o Real Madrid. Na década passada, ele foi um dos jogadores mais promissores da base do Palmeiras. Apesar de não ter jogado no profissional, ele era um jogador que na base ele era visto com bons olhos pela diretoria do Palmeiras, pela comissão do Palmeiras. Eu me pergunto como é que esse cara é olhado para o Real Madrid, tá? Há pouco tempo
E esse guri, né, melhor dizendo, esse cara, esse menino. E, de repente, esse menino, pelo histórico dele, não tem passagem por grandes por times, né? Estou comparando com o Real Madrid, né? Vamos lá. Ele jogou em dois times, né? Ele jogou no Guarani em 2020, foi emprestado, jogou pouco, praticamente não fez nada no Guarani, e jogou no Operário na temporada passada. Se não me falha a memória, foi 11 jogos que ele jogou e deu uma assistência, participou de um gol. Então, é pouco. É pouco para um jogador que também é novo, 21 anos, mas que é mais uma aposta. Alanzinho, Dener, Jaderson. Sub-15, sub-17 da seleção, Operário do Paraná, é paulista, 21 anos. Cadê aqui? Deixa eu ver. Enfim, é isso aí que tem para contar. Joga na posição que tem Gustavo, que tem Thiago Lopes. Tá, não. Everton Felipe, A não ser que ele seja o cão chupando manga. Mas aí é que tá. O cão chupando manga, ele não estaria no Sport. Pô, olha, o Sport não é... É claro que é importante. Mas vamos lá, é mercado, gente. O cara que foi cogitado para ir pro Real Madrid, de repente, tá jogando no Sport, na segunda divisão do brasileiro, e passou pelo Operário do Paraná. E, enfim... Ele não teve oportunidade no Palmeiras, né? No principal, ele não teve oportunidade. Mas então, alguma coisa houve, Marcos, porque quem é olhado pelo Real Madrid se olha de outra forma para um cara desse, né? Entendeu o que eu estou dizendo? Eu fico meio cético com relação a isso. Deus queira que ele, se é a questão de se recuperar aqui no Sport, que ele se recupere, mas... Eu acho que não é nem de se recuperar, é de aparecer realmente. É visibilidade, é de aparecer, não é nem recuperação. Porque o Palmeiras não aproveitou esse guri... Se ele for o cara que o Real Madrid olhou. É essa a minha pergunta, que eu não tenho uma resposta. Não, ainda. Realmente, eu também concordo com você, porque teve jogadores aí que vieram da base e o Palmeiras aproveitou. Patrick de Paula, Danilo, e foram pro elenco principal, jogaram Libertadores. Eu concordo com você em relação a isso. Mas é aquela coisa, a gente tem que descobrir mais sobre esse jogador. Será que teve algum problema disciplinar? Será que... Por aí o caminho, né? Esses holofotes demais de ter... É aquela história. Eu tenho isso na minha dinâmica de vida. Se você é bom e está passando um momento ruim, você já mostrou que chegou num patamar bom de qualidade de mostrar na tua profissão, é porque você tem condição de mostrar, continuar mostrando. É só um trabalho que tem que ser feito, né? Para você ficar perene no teu trabalho, seja em qualquer que seja. Agora, se você nunca mostrou... nada, e nem observei nada, aquela coisa toda que você vê, porra, aqui não dá para trabalhar comigo, porque eu quero um perfil X para 2X. Então, esse aí eu não espero mais nada. Né? O que vier, beleza, mas do meu lado eu não quero. Eu quero gente igual ou melhor, principalmente melhor do que eu, do meu lado. Pelo menos sempre procurei para aprender. Mas um cara que, porra, Real Madrid, e de repente o cara não tá nem no Palmeiras, nem... Enfim, vai por esse caminho. Quero crer que... Vamos esperar, né? Pode ter condições. Porque o Real Madrid olhar é porque o cara teve condições. Foi por alguma opção, por algum modelo, alguma coisa diferente, uma sondagem. Mas eu vejo mais que foi uma questão de extra-campo do que propriamente, sei lá, ou alguma contusão. Que não chegou para mim nada. Alguma contusão, alguma coisa extra-campo. Essas sondagens que podem ter mexido com a cabeça do garoto também, ninguém sabe, né, o que foi agora, que aconteceu. Agora, o torcedor do Sport está aqui falando que não concorda, né, com essa política, com relação a trazer um cara de base de outro clube. Aí o outro disse, vai tirar a vaga de Paulinho, vai tirar a vaga não sei de quem, vai tirar a vaga... Enfim, está por aí. Eu também não concordo, não. Agora, eu acho que eles fazem isso muito também para não trazer tanta pressão para o jogador que é da casa. Até porque tem muitos torcedores que não têm paciência. Mas vamos lá, você falou isso antes, eu me esqueci de rebater você. O cara que é da base, seja de outro clube ou do esporte, o menino chega aqui e todos tratam como base dentro do elenco. Mas é diferente. Não é, não? Posso falar. Eu já tive dentro de elenco. É guri do mesmo jeito. Criança. A criança que é daqui, que nasceu, pernambucana, é diferente da criança carioca, do americana. Criança é criança de todo mundo. O jovem é jovem de todo mundo. A base daqui é igual à base de todo mundo. O que pode ter uma experiênciazinha a mais ou a menos. Mas a percepção de mundo, as experiências, a segurança, são todas iguais. A diferença é que um tem mais técnica do que o outro, tem mais, enfim, e mais
a carcunda. Mas o elenco trabalha esse cara, quando veio, por exemplo, para o Sport, eu tenho certeza que ele está sendo trabalhado aí como um guri. O técnico não está vindo aqui, ah, não, veio do Palmeiras, é grife. Não, porra nenhuma. Vai para a fila e vai ser tratado que nem... não digo Paulinho, que o Paulinho, por exemplo, está no sub. Mas vai ser tratado que nem qualquer outro da base que já está no elenco profissional. E assim deve ser. Porque ele não é estrela. Ele chega aqui, inclusive deve ter um históricozinho aí de né, sei lá, eu estou supondo aqui, não estou. Então é por aí. Eu concordo com você, mas discordo também pelo lado de quando o cara está na sua casa... ou quando você é do clube formador, você é acolhido, mas também você é criticado mais. A diferença é mínima, a diferença é pouca, porque vai ser a mesma coisa. Por exemplo, Cristiano, o atacante, o torcedor do Sport cobrou dele como jogador de base, pelo que eu percebi. Não cobrou como um cara que veio de fora, de outro time. Não, é um menino, um molequezinho, né, moleque no bom sentido, veio para ninguém aqui. É um garoto, melhor dizendo, que... vai errar pra cacete, porque é um menino, e vai ter o tesão, a vontade, a velocidade. Muitas vezes, cara a cara com gol, fez o que qualquer um, de repente, aqui do Sport, da base, faria. E está sendo cobrado como tal. Ninguém ficou naquela... Agora, concordo com você. Por exemplo, Mikael, hoje, não dá para cobrar de Mikael. A torcida não cobra mais de Mikael como cobra do Cristiano, como vai cobrar do Paulinho, como vai cobrar... Enfim, porque é diferente. Mikael já é... Já mostrou, hoje é uma realidade. Pronto, já acho, e o torcedor já olha para ele como uma realidade. Entendeu a diferença? Então, no corpo geral, é todo mundo vermelho para cá, e o preto é para cá, o azul é para lá. É assim, não dá para distinguir dentro de um elenco essa coisa, não. Agora, o torcedor, sim, às vezes até exagera. Às vezes não, exagera muito em vários casos nesse sentido aí. Galera, vamos então agora para a gente mudar um pouquinho o papo aqui. Claro, não que a gente vá mudar de futebol, mas para dar uma olhada nos seus likes aqui, que vocês não têm dado, né? Inclusive a galera está falando aí que falta muito like ainda, e a última vez que eu vi aqui e botei, tinham 100 likes a menos. Inforútil, informática e utilidades. Faça o seu orçamento sem compromisso pelo telefone 99871-5430 ou visite a nossa loja na Avenida 17 de Agosto em Casa Forte. Cupom Eu Pratico Sport TV tem 10% de desconto. Travesseiros Tropical, Corporate, alinhando tecnologia ao seu negócio. K2 Host, os melhores planos de hospedagem de site. Visite kadoshost.com.br. Paulo Paiva, fotografia esportiva. It's Garlic, muito mais que um pão de alho. Estamos no Mercado da Torre, na Rua José Bonifácio, 747. Faça o seu pedido também pelo 99413-2817. Mas lembre-se, cupom Eu Pratico Sport TV tem 10% de desconto.